R10 Bruno. Tá trazendo mais um tutorial. Dessa vez a música é vulgar ou normal. Márcia Felipe e vários cantores aí trazendo uma energia top. E é bem simples, mas aqui ainda vai ficar mais fácil. Se você é aluno ou professor, já vai chegar na aula pronto para arrasar na sua aula aí. E também, se você quer ouvir o que eu tenho para te falar, instrutor, eu preparei o guia do professor num precinho bem simbólico, onde eu conto minhas estratégias, tudo que eu faço em aula. Vamos começar então agora com o refrão, porque já começa mesmo arrasando no refrão. E é bem simples, mas aqui eu vou detalhar. Ó, começa no balanço, não vou me deslocar, eu vou apenas balançar e transferir o peso do corpo. Direita, esquerda, duas insistências, direita, tá? Esquerda vai repetir o processo, duas insistências também. Agora eu vou repetir essa estrutura, só que com deslocamento. A direita começa para frente, direita, esquerda. Para retornar, eu vou precisar marchar. Direita, esquerda, direita. A esquerda vai repetir também. Avançou, avançou, marcha atrás. Muito bom. Então vamos fazer isso com gestos de mãos e na contagem. Um, dois, três e quatro. Cinco, seis, sete e oito. Agora vai avançar, mãozinha no rosto. Um, dois, fala. Três e quatro. Avança a esquerda. Seis, sete e oito. Agora, para completar o refrão, você vai fazer assim, faz comigo. Levanta o joelho direito, né? Mão contrária na cabeça. Levantou. Do lado esquerdo, faz essa pose aqui, ó. Direito, esquerdo. Sim? Quando levantar o joelho, você já vai virar de costas pelo seu lado esquerdo, o lado desse braço que está na cabeça, ó. Um, dois, já faz a segunda pose. Agora desfaz esse giro. Três e quatro. Fui e voltei pelo mesmo lado, beleza? Agora você vai repetir aquele deslocamento com o lado direito apenas. Só que vai ser o bracinho aqui, ó. Passou no corpinho e passou mal. De novo, ó. Direita, esquerda, direita, esquerda. Avança no corpinho, volta atrás com três marchas passando mal. E eu vou apenas usar o lado direito para completar essa sequência. Vamos juntar tudo na contagem, do comecinho. Refrão, hein? Sete, foi. Um, dois, três e quatro. Cinco, seis, sete e oito. Avança. Um, dois, marcha. Três e quatro. 5, 6, 7 e vira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Muito bom. Se precisar, repete. Coloca mais lentinho também. E vamos continuar com essa última parte aqui que ela vai cantar. Vamos fazer balanço do tronco. Começa à direita. Peito para baixo, trocou para o lado esquerdo, se afastou, levando as costas para o balanço direito, beleza? Então, direita, esquerda, direita com as costas. Agora repete o processo, já levando o peito para o lado esquerdo aqui embaixo. Esquerda, trocou direita, esquerda com as costas, beleza? Aí vai fazer dois e dois. E dois e dois. E vai repetir. Direita, esquerda, direita nas costas. Esquerda, direita, esquerda nas costas. Dois e dois. É apenas isso com alguns gestos. Vamos ver os gestos. Ó. Um e dois. Aponta o braço direito. Três e quatro. Dois e dois. Cinco. Seis. Agora vai pelo corpinho. Sete e oito. Segunda opção. Um e dois. Limpei. Mesmo braço direito, tá? Três e quatro. Sempre o braço da frente. Malha. Cinco, seis, sete, oito. De novo, vai. Um e dois. Três e quatro. Cinco, seis, sete e oito. Um e dois. Três e quatro. Cinco, seis, sete e oito. Muito bom. Daí você já vai sair no refrãozinho, no balancinho. Terminando o refrão, tem o intervalo musical, a ligação instrumental e pronto, vai repetir tudo. Aí você vai tocar e vai trazer calcanhar ponta, calcanhar ponta, calcanhar ponta para ficar de ladinho. Uma brincadeira com o pé. E aí você tem tempinho para tremer.
Pode tremer. Brincadeira. Vamos para os quatro balanços da Bahia. Balança, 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 balança. E termina com mais a brincadeira do tremidinho. Claro que isso tem uma organização, né? Uma contagem. São quatro contagens para cada coisa. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Balança. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E acabou. Espero que tenha sido muito útil. E quero te encontrar nas redes vizinhas. Então também no link embaixo você vai ter o acesso para a gente se conectar todo dia. Também passo dicas legais lá, curtinhas, breves tutoriais. E vou repostar se você me marcar dançando, tá bom? Beijos e não esquece de ativar esse sininho, hein? Me acompanhe também nas redes sociais. Link aqui na descrição do vídeo. Fit Dance.